Oi, gente, bem-vindos ao Cura Luz, que é mais uma Quarentécnica. Eu sou a Beth Amin e hoje a nossa aula vai gravitar em torno de duas coisas. Uma é a respiração, porque vocês viram que a gente fez para vocês uma aula teórica super explicativa sobre a respiração e muitos terapeutas das mais diversas áreas estão batendo nessa tecla da importância da gente trabalhar a respiração com qualquer pessoa, né? Não importa se você é cantor ou não cantor, por causa da situação que a gente está vivendo, então muito mais estresse, muito mais ansiedade, muito mais não saber, né, o que vai acontecer. Então essas coisas todas deixam a respiração um pouco fechada. Na aula que eu fiz com a Ana Giglioli, a minha última aula de técnica, de Quarentécnica, ela explica exatamente por onde a musculatura da respiração passa e por que que o estresse interfere tanto. De qualquer maneira, então, a gente vai trabalhar respiração e depois a gente vai trabalhar um vocalize com uma harmonia um pouco diferente daquelas que vocês estão acostumados a fazer os vocalizes, tá bom? Mas vamos começar primeiro com a respiração. Eu vou pedir, então, para que vocês sentem num lugar confortável, só para a gente começar. Então, nesse começo, a gente vai usar a nossa percepção, tá? Vou colocar uma música e eu vou dirigir vocês, tá? Então, a gente vai começar percebendo a respiração, que é o mais importante, é a percepção. A percepção, ela é importante para. Ela é importante para o início de qualquer aprendizado e principalmente o aprendizado motor. Então, você entendeu o que está acontecendo, sentiu o seu corpo, é uma coisa que é muito importante para a gente desenvolver habilidades que naturalmente o corpo no seu dia a dia você não faz. Então, o que, por exemplo? Ir para a região aguda da voz ou sustentar uma nota, né? Esse tipo de coisa a gente não precisa fazer no dia a dia, mas a gente precisa fazer quando canta. Então, que a gente consiga aumentar essa percepção para que a respiração seja ao mesmo tempo que isso vire automático, mas que a gente precisa de uma técnica, de um início de trabalho com a respiração para ela ser mais efetiva no canto, tá? Vou pedir então, vamos fechar os olhos. Sente bem os isquios apoiados na cadeira, a coluna no prolongamento do sacro, né? A bacia está bem encaixada na cadeira, os pés no chão e a cabeça, continuação da coluna, nem para frente nem para trás. Para iniciar, vamos dar três suspiros, ó. Pedir para vocês colocarem a mão no umbigo e localizar um ponto no centro do seu corpo, três dedos para dentro do umbigo. E esse ponto que vocês vão expandir quando vocês inspiram. Então, ó, inspira e expande. E só. Observa a reação do corpo para esse ato da respiração. Sente a bacia, as costas. E a cada respiração, você amplia um pouco mais. Esse ponto atrás do umbigo. Inspira, levando o ar para esse ponto.
Observa as costas, como elas reagem a esse movimento também, internamente. Expande cada vez mais esse ponto a cada respiração. Agora a gente vai colocar a mão aqui na frente do peito, na frente do coração. E vai localizar um ponto. Três dedos para dentro do seu corpo, na altura da mão. E a gente vai expandir esse corpo a cada respiração. Muito bem, agora uma mão vai no umbigo e outra no peito. E a gente vai expandir esses dois pontos ao mesmo tempo. Observa como o tórax infla para todos os lados, tridimensionalmente. Tira as mãos agora e tenta manter essa expansão. Observa o corpo inflando por dentro quando o ar entra. Diminuindo esse corpo, o diâmetro do tórax, na hora que o ar sai. Vamos aproveitar que a gente está aí, pegar essa nota, ó. Faz um M prolongado, sentindo esse M vibrar no corpo inteiro. Então, infla. Vamos fazer mais uma vez. Preguiça devagarinho e vamos voltando aqui, tá? Então, a gente preparou a consciência agora para nossa aula, tá bom? Eu vou compartilhar minha tela porque eu quero mostrar para vocês como a gente vai fazer os próximos exercícios. Eu vou mostrar um esqueminha aqui, então. Das costelas, tá? Deixa eu ver se essa foto abre grande. Abriu. Então, o que que eu queria mostrar para vocês? Então, na frente a gente tem esse osso externo, ó. Ah, o osso do Tarzan, né? Aqui, ó, tá? Então, vocês veem que logo aqui em cima, tá vendo? A clavícula, depois, você já tem costela aqui, tá? Então, aqui a gente vai ter uma pequena expansão. Agora vocês estão vendo a visão lateral? As costelas, elas estão inseridas na frente, no osso externo, menos os dois últimos pares que só estão inseridos na coluna. Ó, tá? Estão inseridos na coluna, mas na frente não. Essas costelas, elas se movimentam mais, porque elas têm uma parte cartilaginosa maior do que a óssea, e aqui elas vão movimentar um pouco menos. Mas o que eu queria mesmo que vocês prestassem atenção
É o movimento da costela, como ele sobe para trás, tá? E às vezes a gente esquece de respirar atrás, tá? E é muito importante respirar como um todo. Então, eu vou sair do compartilhamento aqui e a gente vai começar um exercício de pé, tá? Vamos ficar de pé? E o que eu quero que vocês façam é assim: escolhe uma costela, tá? E acha um espaço entre uma e outra, dá um pouco de desgosto, tá? Enfia um dedo ali, vamos fazer isso dos dois lados, ó. Cuidado só para não levantar o ombro. E o que que a gente vai fazer? Eu vou encher, sentindo o movimento desse meu dedo. E eu vou ver que se eu seguir esse espaço, ele vai subir para trás. Eu tô seguindo. Vai chegar uma hora que eu vou conseguir subir muito, até porque meu braço não vai, nem o de vocês, provavelmente, mesmo o meu sendo curto. Mas vocês seguem esse espaço, ó. E sente essa expansão lá para trás. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou encher. Vou manter esse S. Como que eu mantenho? Então, tentando manter a minha caixa torácica. Ou seja, que ela feche. Desculpa, gente, o barulho, viu? Aqui do celular. Que essa caixa torácica feche, que esse diafragma demore mais para subir, para você poder ter ar. Então, esse é um exercício muito importante de fazer. Vou fazer só uma vez aqui, para a gente não ficar muito tempo nisso, mas eu gostaria que vocês fizessem. Então, tá no banho. Porque a nossa respiração ela acontece no automático e também no automático ela vai ficando menor. Quando a gente está mais estressado, quando a gente está mais triste, quando a gente está mais fechado dentro de casa. Então é importante a gente botar essa percepção para funcionar. Outra coisa que eu vou pedir para vocês fazerem, ó, os dois polegares na cintura. Então eu estou embaixo daquela última costela flutuante e eu vou fazer um CH, ó. Expulsando meu dedo para fora. Eu vou sentir que para fazer isso eu uso uma força que começa no pubis e sobe como um V por dentro. Ó. Fecha os olhos e sente. Tá? Então, esses dois exercícios eu gostaria que vocês praticassem todo dia um pouquinho. Vamos agora, ó, para o exercício de vibração. Escolhe a vibração que for melhor para você. Tá? Então a gente vai encher como a gente encheu lá na hora que a gente estava meditando, tá? Então eu amplio, sinto a hora que eu respiro, sinto aqui atrás a minha respiração também, sinto aqui, ó, porque aqui, ó, tem uma pequena abertura também, tá? Então eu vou respirar. Observa o interior do seu corpo quando você sustenta essa vibração, tá? Você vai ver que toda essa musculatura que participa, abdominais, músculos até que conectam com a virilha. O nosso períneo lá embaixo, que precisa ter uma sustentação, porque a hora que o diafragma desce, ele empurra todas as vísceras, alguém tem que se fazer essa contraforça, tá? Então, vai observando dentro do corpo, ó. Vamos fazer agora um glissando. Indo do grave para o agudo e voltando para o grave e sentindo a reação dentro do corpo. Então.
Segunda vez. Terceira vez. Meu pigarro começou a soltar. Tá muito seco, né? Quarta vez. Quinta vez. Um glissando de quinta. Do, sol, do. Então já vou fazer, ó. Vou pedir para nesses exercícios, vou sentar para tocar para vocês, nesses exercícios que vocês, por favor, então, sempre se conectem com o que está acontecendo dentro do corpo, tá bom? Muito importante isso. Então eu faço e depois vocês fazem. Vocês. Desculpas, o meu teclado nunca trabalhou tanto, ele tá começando a dar um pau. Vocês viram que às vezes estoura uma nota aqui. Então, agora, ó, a gente vai fazer o mesmo glissando, com brrr, depois a gente vai fazer com i, e vai tentar sentir qual a reação do corpo pro i. Vai ser diferente do brrr, porque no brrr, os meus lábios estão impedindo uma parte do ar de sair. No i já não é assim, tá? Mas vamos tentar sentir o que acontece nos dois. Então, eu vou fazer, ó. Esquece da respiração, de ampliar dentro. Sempre tem um intervalinho entre a vibração e o i. Eu. Sempre ampliando para respirar. E
Isso. Então, esse trabalho hoje, eu não vou subir muito com vocês, não. É mais um trabalho de vocês perceberem a relação da respiração com a fonação, com o ato de promover o som, né? De fazer o som. Agora, um pouco de diversão, tá? A gente vai usar essa escala aqui, ó. Na onda da Silvia, né? Que começou com exigindo um pouco mais de vocês musicalmente, então também vou nessa. Então é isso aqui, ó. Vocaliza vai ser lento, né? Que é isso? Eu peguei a escala maior que vocês conhecem, alterei o quarto grau para cima e o sétimo grau para baixo. Então ficou. Mais uma vez, ó. Vocês, tá? Um, dois, três e... Agora eu vou aqui, ó. Esse é um vocalize longo, né? Então, tem duas partes. Então, aqui esse último é a segunda parte. Então, eu vou, ó, tem que encher de ar. Vocês? Um, dois, três e... Respirei. Vou fazer de novo, tá? Péssimo exemplo da professora. É isso, gente. Só foi uma diversão. Fiquem com esse vocalize na cabeça. Tentem cantá-lo, tá bom? E espero que vocês tenham se divertido. E vocês viram, né? A gente, se a gente não lembra, aqui eu tinha duas tarefas, né? Uma de tocar e outra de cantar, e eu esqueci de respirar, daí o ar não dá. Então, sempre que a gente tem uma frase longa, porque na fala a gente não sustenta a vogal.
A gente não precisa respirar tanto, mas no canto precisa. E o que a gente tem de automático e o que vem para a gente é a respiração que a gente usa na fala, tá bom? Espero que vocês aproveitem. Até a próxima!